1, 2, 1, 2, 3, 4. Well, it's gold and green kerosene, far beyond the glow of the city lights. You can feel it in the air, you can catch it if you dare. All you gotta do is wait around. You and I in the sleeping town. Okay. Halls to grind, well, I get lost in the blue of a lazy afternoon. It's bluer than my little boy's eyes. For you and I in this sleepy little town, there's work to be done. Seu copinho. Until the sun goes down on the as we roll down this unfamiliar road. And although this wave is stringing us along, just know you're not alone, 'cause I'm gonna make this place your home. Settle down. Casar só uma vez mesmo, dá trabalho demais, ó. And the moon is the only light you see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh,
tumbled in fall when the mountain shook from over to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. There was a secret code David played, and it pleased the Lord. You don't really care for music, do you? But it goes on like this: the fourth, the fifth, the minor third, and the major left. The baffled king composing hallelujah. Felicidade. Somem a ela a felicidade de pessoas que hoje trazem o melhor por vocês. Elas estão aqui, elas vieram. Vieram de Teresina, de Patinga e de tantos outros lugares. Olhem pra trás. Pode fazer tchauzinho. Falar de amor, de como duas vidas se transformam, é algo que eu assumi com tanto carinho, com tanto respeito. Eu ouvi a Monja Coen dizendo que o amor incondicional, ele habita quando a gente entrega para o outro, desprendendo-se e despreocupando-se de ter para si. E eu vejo tanto isso nesses 16 anos. Já dei spoiler, hein? É muita história. A gente tem aqui, sim, uma história que tem até nome. A gente pode chamar de Já Era Antes de Ser, do Orkut ao Altar. História é velha, hein? Pois é. E olha, estou casada há 14 anos e me sinto muito feliz, agradecida por esse amor, aprendo todos os dias. Eu venho descobrindo que casar não é estar com uma pessoa qualquer. É estar com uma pessoa cuja ausência faz muita diferença. É impossível de viver. Dói. Por isso, eu não exagero em dizer que a gente tem aqui essa certeza de um verdadeiro amor.
E um amor que foi acontecendo aos pouquinhos, crescendo nas sutilezas, transbordou em palavras, atitudes, não coube mais no peito e tá aqui. Eu sei que foi desafiador. Muitos momentos choramos, desesperamos, a pandemia trouxe o desafio de olhar além do que se vê. Mas estamos aqui. Esse casal festeiro adora um festival de churrasco. Alegre, unido, apaixonados. Ele, engenheiro de exatas, ela advogada de humanas, poderosa. Nas festas, adivinha quem dança? Ela. Ele é o que conversa, fica lá na churrasqueira. Ela prefere série e ele prefere filme. Ele acorda agitado e ela só desperta depois daquele sagrado café. No tempo livre, ele fica quieto, procurando algo para fazer e ela prefere dormir. Ela é louca por doce, tua mesa de doce está linda, hein? Ele prefere salgado. Ela ama vinho e ele não passa nem perto. Ele gosta de comprar muitas coisas importantes, planeja e geralmente gasta tudo com besteira. De um lado, a gente tem essa mulher maravilhosa. A filha amada da Elizabeth e também a filha do coração do Paulo. A paulista, geminiana, que adora todos os pratos que o nosso chefe Rubão prepara. Ela que adora maratonar Grey's Anatomy, Harry Potter e, sem dúvida, é a dona do buquê mais lindo. Você. Do outro lado temos ele, o filho amado da Derli, do Crescêncio, o mineirinho lá de Patinga, aquariano, que adora o churras, como eu falei, os filmes de ação, polícia, game e, bora dizer, que é o noivo mais elegante. Dizem que os opostos se atraem, sabe? Mas isso tá bem batido. Eu prefiro dizer que os dispostos também. É nessa disposição que vocês se propõem que dá certo. E é tão lindo de ver, porque é muita sorte. Sorte é quem tem essa sintonia gostosa, leve, divertida, que a gente consegue admirar e sentir daqui. E eu digo isso porque essa sintonia trouxe para vocês transformações. Essa mulher, ela afirma que hoje é uma mulher muito mais leve e feliz. Ao seu lado, Rubão, ela se tornou um ser humano muito melhor. Mais generosa, espiritualizada, organizada, focada e com uma escuta superativa. E ele afirma ser uma pessoa muito mais plena também, feliz contigo. Ao teu lado, ele se tornou muito mais maduro, responsável. Tem aprendido que a parceria de um casal é um dos pilares mais importantes para a vida dois. Isso é amor. E como é que foi que tudo começou? Eu acabei que dei um spoiler. Mas foi sim, na comunidade, no Jurássico Orkut. Vocês trocaram vários SMS, até que marcaram um grande encontro. E fiquei sabendo que a Nath, na época, pegou um busão, viajou 12 horas para chegar até Ipatinga. Vocês estavam ansiosos por esse encontro, lembra? A tua expectativa fora do ônibus, a tua dentro. Mas eu trago detalhes desse dia. Quando ela te viu pessoalmente, lá na rodoviária, não sei se ela te contou. Eu vou abrir aspas. Ufa, ainda bem que não é golpe. E assim que ela desceu do ônibus, foi tão natural o selinho. Mas foi suficiente esse momento. E ela me disse que ela sentiu borboletas no estômago essa hora. Mas depois, no carro lá do Rubão, que aconteceu o grande primeiro beijo. Na hora da despedida, nessa primeira viagem, um sentimento especial já existia. Mas depois esse relacionamento não vingou ali naquela hora, não era o momento. Até que 6 anos atrás, alguma coisa tocou em vocês. E aí vocês se reencontraram. Daí foram muito mais difíceis as despedidas. Tudo foi acontecendo naturalmente entre vocês e quando viram, já estavam planejando a mudança dele aqui para São Paulo para vir morar contigo. Sabe o que eu posso dizer? Que nesse reencontro da segunda vez, era o universo conspirando a favor de vocês e a consequência do destino acontecendo. O amor. Como é bom olhar para tua companheira do teu futuro. Ela tá bem aí na tua frente. Essa mulher traz sonhos,
confiança, esperança, o melhor que pode ser do teu lado. E ó, hoje você vem aqui declarar para o mundo que essa mulher, a Nath, que te transborda, te faz tão feliz. Você tem tanto orgulho, admiração e respeito por essa pessoa incrível que ela é. Ele é o seu eterno namorado, ele é o seu noivo, hoje seu marido e para sempre e até depois do fim, seu companheiro de vida. E dizem, queridos, que o abraço é o melhor lugar do mundo. E a gente está tão privado disso. O abraço, ele é capaz de desatar nós por dentro e fortalecer os laços. E eu queria muito que vocês se entregassem um abraço bem gostoso. E vai por baixo. Segura esse abraço. Bem forte. Aí dentro tem 16 anos. Esse abraço tem passado, tem presente, tem futuro. E se abraçar bem forte, esse abraço pulsa. Ele pulsa essa história, o respeito, a cumplicidade, a admiração que vocês possuem um pelo outro. Sejam gratos pela conquista do casamento, pela conquista dessa parceria e por tantas e tantas conquistas que ainda virão. Algumas coisas são para acontecer. Me lembro muito bem de como tudo começou, daquela pulseirinha de tecido. Lembra? Lágrimas na rodoviária. Vivemos o melhor possível desses 10 anos separados, mas tem coisas que são para acontecer. Tenho certeza de que em qualquer lugar, qualquer universo paralelo, os nossos caminhos teriam se encontrado. Como eu acredito que já tenha sido em outras vidas. Sempre tive essa sensação de que era o certo. No seu abraço e no seu sorriso, eu encontrei o meu lugar de paz. Construímos uma linda história, passamos por tantas coisas boas, também tantos perrengues. E se tem uma coisa que eu tanto admiro em nós, é a nossa parceria, que independente de qualquer coisa, a gente tá junto. Nós somos parceiros nessa vida. E tudo que passamos e todos os caminhos que nós trilhamos nos trouxeram até aqui, agora. E durante todos esses anos, por todos os dias, você tem me amado, cuidado de nós, de mim, de uma forma que às vezes eu acho que eu nem mereço. Esses são os meus votos para você hoje e para sempre. Enquanto Deus nos permitir viver, eu cuidarei de nós. Te amarei e me casarei com você todos os dias da minha vida. Eu te amo. É. Então o nosso dia chegou. Hoje, perante aos homens, unimos nossos votos. Foram longas caminhadas, dificuldades e aprendizado sobre a vida a dois. Agradeço hoje, primeiramente, a Deus por ter me presenteado com você em minha vida. Que você continue sendo essa mulher guerreira que sempre me apoia. Se algum dia eu pensei em caminhar sozinho, hoje eu não me lembro mais. Te amo. Senhor, desejamos que eles sejam muito bem-sucedidos em tudo o que fizerem, em tudo o que colocarem em suas mãos. Que seja um lar forte, uma família feliz, saudável, que a alegria, o bom humor, a prosperidade sempre os acompanhem. Desde já, desejamos que sejam abençoados, além do Jack, os filhos que vierem dessa relação, os filhos dos seus filhos,
Esse é o desejo do nosso coração. Me abençoa também, Pai, estas alianças que eles trocam um ao outro, em sinal de amor e fidelidade. E eu tenho essa honra de fazer a pergunta para vocês. É de livre e espontânea vontade que recebem-se em matrimônio para continuar nessa caminhada e evolução do amor? Sim. Sim. E digo que aceito usar este anel em sinal da minha promessa e da minha entrega. Amém. Queridos, finalmente chegou a hora do beijo. Então, sendo assim, na autoridade a mim concedida por vocês, na presença dessas testemunhas tão queridas, todos nós os declaramos... casados! Podem dar o primeiro beijo! Before I put on my makeup, I send a little prayer for you. Come in my head now, while I want to redress me when now. Oh, send a little prayer for you. Oh, forever and ever, you stay my head and out of you. Forever and ever, whenever we burn and out of you. Together, together, that's how it must be. Without you, we're only meant to heartbreak for me. From me, I'll do it if you say so. Cause you're the only one for me, I'm never gonna say no. I found me an angel, I can see it in your halo. Have you ever dreamt what we could do? Have you ever sent an I love you? I've never felt the feelings that I feel for you. So maybe we could make a we of me and you. I'ma treat you right tonight, let's make it last forever. I promise you that no one else will ever treat you better. And if you don't believe me, please see I don't need no effort. All you gotta do is flip that switch before we bed up. Eu gostaria de agradecer a Deus, nosso primeiro convidado, que eu espero que ele tenha sido o primeiro a chegar e o último a sair aqui da nossa comemoração do nosso casamento. Queria agradecer a todos,
cada um de vocês pela presença e dizer que nós estamos muito honrados pela presença de cada um, pelo carinho, pelas mensagens, por todo o amor que a gente tem recebido de vocês. Né, desde quando a gente anunciou o casamento, desde quando a gente começou a planejar, com a pandemia, o apoio e o amor de cada um. Muito obrigada e vamos comemorar. Muito obrigado a todo mundo que tem vindo aí. Vamos curtir com segurança aí. Tem muita bebida, tem muito álcool, tem álcool gel também. Vamos fazer álcool gel, não vai beber. Tá? No banheiro aí, em cima das mesas aí, o pessoal vai passar aí direitinho, tá? Vamos curtir com segurança. Muito obrigado a todo mundo aí.
faço tipo, falo coisas, tantas coisas, tantas coisas que não sou eu. Mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você. Me deu medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais. Mas ainda se faz eating me up inside. But we ran our course, we pretended we're okay. Now if we jump together, at least we can swim far away from the wreck we made. Then only for a minute, I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits, I want to see you smile. Know that means I'll have to leave. Know that means I'll have to leave. Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. So I'll go. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E agora a noite está também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Tive que sair. Consigo me lembrar.
I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. Even though I might not like this, I think that you'll be happier. I want you to be happier. Then only for a minute, I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me.